alvo da polícia foi esta casa, situada na estrada da Usina Santana. No imóvel foram encontradas peças automotivas usadas e veículos desmontados, características de desmanche. Um rastreador instalado nessa caminhoneta levou os policiais ao local. O veículo havia sido furtado durante a madrugada. Uma D20 foi furtada já hoje de madrugada, lá no Parque Piauí, de uma oficina. E às 3h20 ele se dirigiu para aqui, para esse sítio, e vendeu para o proprietário desse sítio aí. E aí o proprietário se dirigiu até a Paulinha e fez o BO já hoje de manhã. E o detalhe é que o carro tem um rastreador. O comprador da caminhoneta, Hermes da Cruz Silva, foi preso em flagrante por receptação dolosa. Ele morava de aluguel. O proprietário da casa afirma que desconhecia a atividade ilícita do inquilino. O que ele dizia, qual era a finalidade da propriedade? Era para moradia mesmo? Moradia, só que de vez em quando tinha as festas aqui. Ele alugava para festas, sublocava para festas. Uhum. Até então, só isso que eu tinha conhecimento. Aí fui pego de surpresa, juntamente eu vim aqui correndo, porque disseram essas coisas aí. Através de Hermes, a polícia chegou ao suspeito do furto. Manuel Ribeiro de Araújo Filho, de 50 anos, foi preso em flagrante. Na casa dele, no conjunto Parque Sul, funcionava outro desmanche de carros roubados. Aqui no interior da casa do Manuel, falta espaço para tanta coisa. Veja só, som automotivo, aqui uma caixa com alto-falante, aqui uma outra caixa com amplificadores, uma caixa cheia de ferramentas de todo tipo, isso, segundo a polícia, era usado para os desmanches, painel de carro, outras peças diversas, chaves de veículos, controle de som automotivo. Aqui no quarto, vem aqui por favor, Franquinaldo, para a gente mostrar, ó. Banco de carro, cinto de segurança, alto-falantes, mais material de som automotivo, aqui luvas, né, luvas. Na residência, a polícia encontrou documentos tipo CRLV de 10 veículos diferentes. Eles podem ser membros de uma quadrilha maior? É uma possibilidade, que aqui na casa dele tem ferramentas adequadas para fazer corte de veículos. Inclusive tem alguns veículos aqui, com restos, que se trata de veículos ainda novos, né? Então certamente, ele, não há dúvida que ele está ligado a isso, né?